galera, tomei um strike aí no YouTube. YouTube. Dei mole. Eu fiz uma transmissão ao vivo e eu achei que a proibição fosse só de monetizar essa transmissão. E na verdade não. Pelo fato de transmitir já era proibido. E eu, na tentativa de transmitir, não vi que tinha recebido o recado, caiu a conexão da transmissão. Eu tentei mais uma vez e tomei um strike. Então eu estou impossibilitado de fazer transmissões ao vivo até o dia 7 de dezembro. Dei mole. Aí, pelo que eu pude perceber, foi essa só, entre aspas, a punição que eu tomei. Então, não poderemos fazer transmissão. Meses. E tem lá um aviso que se algum outro vídeo meu for bloqueado nos próximos 6 meses, eu posso ter outra punição. Eu não sei quais são as punições previstas. Então, assim, sem transmissão durante 6 meses e sob vigilância, vamos dizer assim, até o dia 7 de dezembro. Então, vamos ficando assim. Vocês estão vendo aí o trajeto que eu estou fazendo aqui, cheio de obra, né? Confusão o trânsito aqui. Ventania. Devagarinho, terrinha.
na maciota, não temos pressa. Então vamos que vamos. Confuso, confuso, confuso. Andar devagar. Também temos mais buracos. Tomara que pelo menos depois da conclusão da obra isso aqui fique bom, né? Que vou dizer, hein? Que confusão. Entrar à direita aqui. Já fiz alguns vídeos aqui, galera. Mas para quem tá chegando aí agora, é um vídeo antigo. Estamos no polo offshore aqui na cidade de Macaé. Do estado do Rio de Janeiro. Você tá vendo esse vídeo aí e ainda não é inscrito no canal, dá uma passada aí no canal, deixa aquele like aqui no vídeo. Se puder compartilhar o vídeo, a gente agradece. Aproveitar aqui para compartilhar o vídeo, não pagar nada, não tem tributo, é só clicar aí em compartilhar e ajuda bastante aí o canal. Então, se não é inscrito, se inscreve aí no canal. Se não conhece a fanpage, temos também aí a fanpage do Vale 11 Oficial, facebook.com/do Vale 11 Oficial. Tá na contramão.
E é isso aí, galera. Obrigado aí. Valeu. Até o próximo vídeo. Chegar ali no estacionamento, a gente desliga, vai. Isso aí.